aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, esse uneiro aqui, velho, vocês tá ligado que faz tempo que eu tenho ele e, mano, ele tava parado, né, velho, porque ele tava sem bateria. Ele tava sem bateria porque ficou um tempão parado, sabe? E, inclusive, ele tinha estragado um negócio também, que era os coxinhos que segura o motor. O motor tava pendurado ali e ele tava quase caindo, tá ligado? Então, tipo, eu acabei ficando um tempo sem andar com esse Uno. O meu cachorro tá mais ansioso do que eu, porque ele já tá ali dentro do carro, já esperando a vez dele de pilotar, né, mano? Você tá vendo o Jack ali, né? E, rapaziada, esse uneiro aqui, mano, ele é brabo. Ô, Navarro, você já presenciou esse uneiro em ação? Eu presenciei o som dele, o som. E, mano, tipo assim, tava dando uns BO, tá ligado? Na parte da bateria, porque nem mais vai bateria, rapaziada. Tem duas de caminhão aqui atrás. Percebi, mano. E mais a bateria do carro ainda, tá ligado? E essa bateria toda vai, ó, na suspensão ar aí, ó, se liga, ó. Vixe, Mario, o Jack vai fartar ali dentro, hein, mano? Hã? Aí, rapaziada, ó, que louco, mano. E ele ergue também, ó, tá ligado, ó. Olha lá, vai erguendo, ó. Vai erguer a frente, vai erguer a frente, vai erguer a frente. Olha lá. Jack tá assustando? Aí, rapaziada, ligou o compressor. Tá de boa aí, Jack? Esse compressor é muito barulhento, tá ligado? E por isso que esse carro aqui, mano, tem esse som aqui que eu vou mostrar pra vocês. Pra gente recapitular, né, o Uno, porque agora o Uno tá de volta na pista. Então, ó, somzinho dele aí, ó, pra quem não viu ainda, mano. É esse daqui, tá ligado? Isso é top, hein, mano. Seu aniversário tá chegando? Aí, tá, ó. Tá chegando. Vou ligar o som aí, ó. Olha o som. Já os vizinhos vão gostar de mim, não, hein, mano? Fica no som do Uno. Rapaziada, é muito forte, vocês não têm ideia. Vou aumentar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Sai, Jack. Sai, porque senão... Forte, né, viado? Vem de longe. Pô, rapaziada, deixa eu baixar aqui, tá ligado? Abaixa. Lá que eu terminei de baixar o volume, abaixou até o compressor. Mas agora, mano, vamos fazer o seguinte, vamos pegar esse uneiro aqui, vamos dar uma volta com ele na rua, vamos ver se ele ainda tá causando igual antes, porque o Uninho é relíquia, né, mano? Então, tipo assim, ele passa, mano, ele chama atenção, sabe? Ainda mais com esse som e com a suspensão a ar. Então, vamos sair daqui agora, já deixa o likeão no vídeo e partiu pro grande retorno aqui, ó, do nosso Neira. Bora lá! Começamos a rolezão insana aqui com o Uno, rapaziada. Ovos baratos. O carro do ovo tá passando. Vamos roubar o áudio dele, mano, pra colocar no som aqui do Neira, rapaziada. Porque, mano, vocês viram que o som dele é bruto. E a gente tá chegando aqui agora na beira do lago, tá ligado? Que é onde é movimentado, né? E vamos ver se o Neira tá causando ou não. Deixa eu colocar uma música aqui, né? Vou colocar essa aqui, ó, do DJ Guga. Volta, bebê, vamos ver. Olha o batidão. Fazia tempo que eu não dava um rolê com o Uno, velho. Vocês não tem noção, mano. Nossa, esse som dele é loucura, mano. Pena que não dá pra ficar colocando som durante o vídeo todo, porque dá copyright, né, rapaziada? Vocês tá ligado? Quem sabe eu não faço uma música, né, do canal pra gente poder ouvir um dia aqui. Com batidão e tal, né? Pique DJ Guga aí, né? Aí fica massa, hein? E, mano, ó, vamos causando aqui, Navarro. Agora uma suspensãozinha, tá ligado? Ó, vou dar uma apertada aqui, rapaziada, que vai abaixar. Ó, deu uma descida. Vou dar mais um. Não, cacete, cliquei em outro botão. Ai, meu Deus, vai explodir! Uia. Aí, agora... Ó. Tá raspando, parece, hein? Tá raspando. Ó. Olha lá, agora raspou. Estragou o carro. Estragou o carro. Arrancar o para-choque. Ele olhou com a cara pra nós, mano. Tipo assim, meu Deus, o que que houve no carro desse jovem? É que esse carro aqui é louco na cabeça, né, mano? Ó, vamos afundar a frente agora. Esse ralado na vai do pneu pegando na caixa de roda, mano. Tem que fazer um. Nossa, cheirou o pneu queimado. Cheirou, hein? Tá cheirando. Tem que fazer um esquema nele, tá ligado? Que daí não pega. Mesmo na hora que abaixar o máximo, daí você vai pegar o carro inteiro no chão. Uma hora tem que pegar alguma coisa, né? Uma hora pega, um pouquinho pega mesmo. Uma hora vai pegar alguma coisa, não tem como. Eu sei que... Vamos erguer aqui? Vamos. Ai, meu Deus, esse
barulho é muito chato, mano. Muito chato. Rapaziada, vocês não tem noção, mano. Tipo assim, esse compressor ele liga, velho. Fica um tempo ligado. Então, vamos ver o som, né? Chega a vibrar a cabeça assim, tá ligado? Olha, tipo, o que que virou o banco de trás do meu carro, né, rapaziada, nos últimos tempos, né, mano? Ó, virou uma baderna, tá ligado? Agora ali, mano, é o lago. Ali vamos ver se tem um movimento. Será que o pessoal tá caminhando aqui essas horas? Tá correndo? Tá um pouco frio na cidade, então eu não sei se pode tá, tá ligado? É, o pessoal tá caminhando, mas tá caminhando bem agasalhado, viu? É, rapaziada, falando nisso, se tá frio na sua cidade, ó, dá uma passadinha no meu site, que tá aí, ó, na descrição desse vídeo. Tem essa blusa aqui, ó, da versão limitada do Jack, e tem várias outras, tá? Então, corre lá, que tem uns moletom muito top, são modelos novos, que em breve vão se tornar raros. Então, corre lá no meu site, beleza? Mano, vamos dar um grauzinho no som? Opa! Oh. Você deu um grau só pra ver o batidão, tá ligado? Senão o YouTube já corta. É, tem que ser só pra ver o batidão, ó. Vamos ver, vai, bate, bate, bate. Cê é louco, rapaziada. É muito bonito. Cê é louco, mano. Ô, louco, Navarro, tá dando tchau pros homens na rua aí, mano. Tem que dar tchau pras minas aí, mano. Cadê as minas? Pra nós chamar pra ir pro mundo, mano. Uma mineira com som. Lembro eu. Teve um dia, mano, que um amigo meu não conseguiu duas minas, velho. No? Com. Aham. Uhum. Aí coube elas aqui não atrás? Coube, mano. Aí né, foi e buscou a caminhonete. Tá ah, entendi. Mas. Aí foi, ó. Tô dando um salve ali, ó. Entendeu? Vai dar pra dar um susto nele? Vai dar um susto nele? Vamos, vamos. Tá, porra. É um inscrito que tá ali atrás, ali, mano. Os caras já começam a tirar a mão, anda, tá ligado? Subir aqui, vou subir aqui. É, vocês é louco da cabeça mesmo, né, rapaziada? É nóis, filho, tamo junto. Ó, na erguidinha e abaixar. Agora vamos andar mais dessa partinha. Vai, vai, não, sem pegar muito. Aê, só um pouquinho. Ó, sem pegar, rapaziada, não tá pegando agora. Mas tá andando com ele socado, mano. Vocês, tipo, não tem noção. Tá socado no chão o Nero do jeito que ele tá aqui, mano. Ó, vou até parar aqui, mano. Nós mostrar do lado de fora. Sim. O jeito que nós tá andando nessa altura nele. Vocês... Tem uma base pra mim também, né? Porque eu não tô ali do lado de fora olhando. Mas eu acredito que tá o mais baixo possível. Porque eu deixei só sem pegar no chão, tá ligado? Vamos ver aqui? Ó, rapaziada. Nossa, tá baixo, hein, mano? Ô, mas acho que eu podia descer mais, hein, mano? Acho que eu... Será que eu apertei muito o botão, mano? É, sei não, hein, mano? Bom, vamos causar de novo com ele. Bora lá. Bora lá, moleque. Mira, monstro. Ó, ó, a maçaneta. A maçaneta tem um macete, né? Tem que voltar na mão. E galera, o Nira, mano, ficou zero, velho. Tipo, meu amigo, o Aira. Mesmo que fez a presepada comigo aqui atrás das minas, tá ligado? Ele carregou pra mim as três baterias que tinha no carro. As duas de caminhão aqui e a da frente. Então, tipo, zerou, tá ligado? O carro ficou um tempo parado, mano. Eu tava guardado na casa de um amigo meu. E ficou um tempão parado, tá ligado? Tipo, a gente não dava partida, não tava usando o carro, né? E aí deu uma descarregada boa, agora zerou, mano. É? Ah, moleque. Quer vir aqui? Quer vir, quer vir? Rapaziada, vamos dar, ó. Dando aquela erguidinha, ele tá no grau aqui, tá ligado? Ele deve tá meio estranhozão na rua, né? Mano, a parte massa mesmo dessa suspensão, a arma, é jogar no chão, né? Pra ser sincero, não é? Ah, é jogar no chão, tá ligado? Tipo aqui. Maria. Nossa, só tem que tomar cuidado. Tem uma viatura ali pra frente, né? Já não gosta passar muito. Passar raspando o pneu do lado, mano. Não vai pegar muito bem pro Uno, tá ligado? Não pega. Porque o Uno, ele já é meio exótico, né? Vocês estão percebendo. Por causa dessa suspensão ar aqui, do som e tal. Parou. Parou no pneu, viado.
Não sai do lugar, igual o freio de mão, ó. Ó, você dá uma erguidinha. Ó, uma coisa não dá. Você viu? Sério? Que bagulho louco? Dá pra fazer nada essa suspensão. Ar monstro mesmo, mano. Vai até embaixo, mano. Até o talent, tio. Celo, mano, vocês tem que ver, tipo, a cara do povo assim na rua, mano. Que nem, tipo assim, tem um tiozinho ali no ponto, ó. Olha lá, mano. Olha a reação, tá ligado? Tipo assim, ele deu uma disfarçada agora, né? Acho que eu não vi, mas, mano, ele tava olhando muito assim, tá ligado? Tipo, mano, o que é isso, velho? Tá pegando ainda, hein, Navarro? Pegando ainda. Ai, não, o compressor, meu Deus. Ligou o trem. Mano do céu, agora pra finalizar esse rolê chave, vamos colocar uma música com batida, mano. Pega, né? Então, mano, pandemia é foda. Pandemia, mano. É foda. Cadê o grave da música? É isso? Certeza. Eu acho que treme o carro inteiro, rapaziada. Porque, tipo assim, é muito forte, mano, a batida ali. Rapaziada, deixa aí nos comentários o que vocês acharam, mano, da volta do Uno. Uno tava paradão, né, mano? O Chevette também tá em casa agora. Tenho certeza que são dois carros que, por ser projetos, vão acabar ficando bastante tempo fora de casa. Então eu acho que eu vou manter os dois por perto de mim, sabe? Não vou fazer mais de deixar um carro guardado, outro longe. Vamos tentar manter os dois por perto, até porque os dois sempre vão estar precisando da oficina. O Uno, a caixaria dele aqui tá solta, tá ligado? Eu tenho que levar pra arrumar, vai demorar um tempo também. Então, mano, esses projetinhos é chave, né, mano? E quando a gente anda, mano, dá até gosto, não é verdade? Bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse rolezão. Comenta aí ideias de vídeos que vocês gostariam da gente fazer aqui no canal, que eu vou estar de olho em todos os comentários de vocês, beleza? E bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. E é nóis, valeu e fui!